ajuda. Depressa para as escadas.
Deixa-o! Não! É tudo o que tenho! Pronto, aqui está. Vemo-nos no topo. Obrigado pela ajuda, Nek! Eu admito que não fiz os tanques, mas este aqui é todo meu. Nunca teria adivinhado. Esperemos que seja mais robusto do que parece, ou este combate vai acabar no instante. Prepara-te para a derrota. Toma lá!